Uy. Aquí me cae uno. Eu cheguei. Oi. Cheguei, olá, boa noite. Boa noite. Deixa eu matar aqui. Não, não, não precisa matar. Já morreu? Eu não. Ah, tá. Ah, é verdade, esse é o Gil. É que eu achei que você tava com bola 8. Aham. Mas tá aparecendo uma mulherzinha, tá tudo bugado. Agora apareceu bola 8. Não consigo. Não, Gilson não consegue rebolar, não consegue. Ah lá, não vai. Consegui. Olha! Olha ele! Que joinha mole! XP? Isso! Nossa, não tô vendo nada disso.
Vou pegar uma moeda de XP. Veio catalisação. É bom pra quem precisa negociar o passe. Bom. Aqui? Nem só as adultas, né? Tipo, armazém. Ô Gil, você acha que você tem missão pra dançar lá no espantalho? Vai lá no espantalho dançar. É uma espantalho. Mão. Vira de. É esquerda. Vira esquerda. Esquerda, esquerda de novo. Ele tá lá na ponta. Pode ir, vira. Vira esquerda de novo. Olha ele lá. Aquele é o mão lá. Vê se tem missão de fazer nele. Eu acho que sim. Eu não descei nenhum canto. Tem que dançar também na ponta. Tá. Do meio brilhoso. É só a luzinha. Essa luz. É a Zé do Loot. Passou um cara perto do túnel lá, ó. Lá do lado do loot, na esquerda, aliás. Na direita, perdão. Vira direita, lá um loot, lá. Ali, ó, na esquerda, olha pra lá. Olha perto do rio, ó, lá. Lá. Tá mirando em alguém. Ele tá mirando em alguém. Virou pro Gilson agora. Nossa, só 7 de shield. Morreu! Nossa, só 7 de shield. Que negócio ruim, mano. Só 7 de shield. Achou um baú lendário, cara. Ai, travou. Voltando. É, então, eu tô tentando. O meu ainda tá aqui na tela travada. O meu também. Apertar L2, denunciar jogador. O quê? Apertar L2, denunciar jogador. Você ainda tá assistindo ele? Ai, essa linha dele é mó bonitinha, mano. Super quero. Já tô aqui. Eu tô tentando ir, o meu travou, peraí que eu já vou. Será que vai ter que ser de novo? Nossa, eu entro no caminhão aqui, eu tô no cara, vê se o caminhão tem um baú no bairro. Aí tem alguém quebrando o caminhão. Vamos lá.
Ô, Dilson, você vai com assistência de... Olha, foi igualzinho. Você vai com assistência de... De missão? De missão? Vou. É, concluí pro Jonathan esses dias, foi na... A missão dele lá nos Anéis de Fogo. Falta só mais uma do mar aberto. Ah, é? Qual? Vasculhe caixas de munição e uma partida. 7 caixas. Tá, vamos fazer ela então. Onde eu achar a caixa de munição? É só munição? É. Tá, então vamos fazer ela. Coloca. Tem como com assistência? Já coloquei. Beleza, bora fazer ela então, que a gente finaliza essa. É. O Dautilus tá da hora, viu? Você já jogou? Ainda não. Tá legal. Você já atualizou? Acho que sim. É pra atualizar automático. Tá. Eu entrei hoje. Eu tô em. Eu tô em live, hoje. Ai, meu Deus, tá fazendo zunido. Tá fazendo o quê? Fazendo live no YouTube. Ah, é? É, mandei. Qual link. Que é o canal? Mandei link pra você no zap. Beleza. Beleza. Nossa, eu não posso gritar então, né? Não, pode. Quanto mais emoção, melhor. Nossa, eu não posso gritar então, né? Minha voz! Ai, que vergonha. Quanto mais emoção, melhor. Minha voz! Ai, que legal. Oi, Gilson! Oi. Dá um oi pra mim. Oi! Agora eu tô te vendo. Bora. Uai, minha roupa tá estranha. Nós tivemos dificuldades para conectar o seu chat. Vou tentar novamente. É. Caixa de munição. Aí, aqui, ó. Ok. Sete caixas, né? Beleza. Uhum. Boa sorte, Gil. Bom jogo. Pra nós. Ah, essa mulherzinha, ela não corre nada na tempestade. Dá um ódio. Tá carregando pra mim as coisas. Meu personagem ainda não tá carregado. Então, tá mó. Carregou agora. Tava com uma mulherzinha, não tava? Ainda tá mulher. Carregou. Ó o bug aí. Seu mapa. Ui, é quase que eu levo dano de queda. Vou cair na piscina. Tá falando, não corre nada. Essa mulher é louca. Deixa eu arma aqui. Deixa eu deixar a arma aqui. Sniper aqui, ó. Se você conseguir atirar, eu não consigo não.
Mas XP não tem aqui. Não tá aí? Ó, oh, já passaram aqui, hein? Fui eu. Fui eu que é em cima, mano. Aqui? Aham. Você caiu aqui em cima? Tem alguém aqui fora. Tá, beleza. Tá construindo. Agora. Ali, ó. Aqui, ó. Vida, hein? Tem curativo aqui. Vou pegar o loot aqui. Mas o que? Não, vamos pegar a tirolesa. Toma, eu tenho dois shieldão. Eu vou te dar um, você bebe um e eu bebo o outro. Vamos pegar a bolsa de ar aqui, ó. Mais rápido pra gente pegar safe. Vai matar aqui. Tem um aqui também. Baú ali, mas eu vou deixar pra pegar lá na frente porque tá meio perigoso a gente tomar o ar. Lá vem, hein? Vai lá? O rio tá contra. Por isso que você tá demorando mais. Correnteta. Não tem culpa, não. Ih, chegou o rio. Só vai. Pegou ela também. Vai ter que
Você tem que tipo aí? Não, tem um bandagem. Tem um peixinho aqui. Então depois eu peço um pra você também. Só bandagem. A outra safe não tá muito longe, não. Ui, tem gente aqui. Vou pelo outro lado. Deve estar com frio. Vou esperar aqui na beira da safe, né? Acabou as vantagens. Ui, será que foi o Gil? Ai, graças a Deus, foi o Gil. Tem bandagem aqui, ó. Ai, pegou luz e tudo, se você precisar de uma bandagem. Oh, meu Deus. Fui eu. Cadê? Ai, já estamos safe já. Ai, Gil, essa caixa de presente. Pega aqui, ó. Pega ela. Joga. Isso aí. Agora quebra e entra. Oh. O que a gente foi aqui? Usa. Não, antes de você usar, toma um shieldinho. Não, para. Ai, que tifu, né? Uhum. Usa ele então. Gente. Armadilha? Boa, né? Tem gente vindo, tem gente vindo. Aqui, ó. Dois. Eles vão quebrar a parede. Não faz nada, trap ativo. Pode deixar. Tem mais um. Tem mais gente atirando aqui, ó. Caralho. Ai, vou morrer. Eu também. Ai, sai. Aí, ó, boa! Fecha, fecha, fecha. Viu como é boa a minha armadilha? Uhum. Ai, obrigada. Vou usar o kit pool. Pega a arma roxa lá.
Você vai usar ele? Ah, eu quero fama. Boa! Eu tenho um shieldinho aqui, ó. Toma. Vou pegar o loot. Ó, o shieldinho pra você. Tem mais shieldinho aqui, ó. Tá, carregar. Eu preciso de bala de tática, você tem? Bora. Bala de 12? Isso, a vermelhinha. Deixa eu ver. Tem, tá aqui, 97. Nossa! Dropou 100! Aqui ó, na frente, aqui ó. Na frente, aqui ó. Dois, ó. Uma roxa. Eu tô com uma dourada e uma roxa. E uma azul, aliás. Quer shieldinho? Uhum. Matei 5, hein, Gilson? 4. Olha um rifle aqui, ó. Rifle. É. Um só um rifle minuto. Roxo. Já volto, tá? Não, tá. Já volto nada. Esse aqui que ajuda eu com a menina. Vamos pegar esse kit aqui. Vai, ou você vai pegar. Não quero sair dessa porra. Pode ir, Gilson. Vem, senta aqui. Isso. Quer sentar no colinho? Aqui, ó. Agora ela quer tudo de novo. Tem alguém snipando aqui. Não, pode. Você vai jogar ainda? Oh. Ai caramba, eu te abandonei porque achei que você ia sair. Ai caramba. Peraí, cadê você? Tá na tempestade? Não, ainda não. Tô logo aqui. Tá aqui comigo? Tá. Nossa, boa, Gilson. Ai, eu pegando loot, o Gilson que mata e eu que pego loot. Relaxa. Ai, como eu gosto. Tô com 669 balas. Aí sim, hein, Gilson. E tô na tempestade. Ô, Gilson, tem gente aqui, ó. Não, tem não. Tem sim, tem sim, tem gente aqui. Aí, ó.
Tá, tem mais. Nós dois e mais um, hein, Gil? Fica esperto, tô me curando. Quer um kit full? Não. Quer shield? Quer shield? Toma. Tem nós mais um, hein, Gilson? Carregar as armas. O pessoal tá vindo, vamos. Fica esperto, só fica pulando, hein? Não, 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 não. Calma. A tática não é essa. Cuidado, não dá dano de queda, bora. Estamos safe aqui, ó. Vai cair um drop aqui, ó. É nós mais um, hein? Nós e mais um. Achou? Alguém atirou em mim, snipou. Mas da onde, pô? Você tem que pular, você não pode ficar parado. Eu tava atirando no drop. Nossa, travou. Não, não vou pegar bagunça não. Ai, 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 caramba. Aí pegou o jogo. Estômia! Ganhamos! Acho que deu que é dano de queda no cara. Nossa, aí sim. Ô Zé do Lute, você tava assistindo? Escreve aí, escrivinha aí. É que tem. Olha aqui, ó. Não, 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 não é. Liberou mais uma aqui, ó. Né? Eu tenho que me esconder. É, pra desbloquear. Ganhamos! Você não viu? Ai, quando ele não... Ah, meu! É brincadeira, viu? Toda vez que eu ganho, ele nunca tá aqui pra ver, nunca. Isso. Aí até, o Gilson tá na live, viu? A gente começou já com vitória. Ah, você acha que eu sou de perder ou Zé do Lute? Eu só ganho, então. Ai, uai, isso? Uai? A Belinha também chegou. Ai, meu Deus. Agora, ai, o time perfeito. Ai, eu nem tô feliz. Abrir caixa de munição, né? Ah, eu também vou colocar essa daí. Oi! Oi, Belinha! Belinha! Acabei de ganhar! Ah. Olha, Belinha, nosso time do sonho! Pergunta pra Brasil se ela sabe como é que era aquela menina roxa. Hã? Pergunta pra Brasil se ela sabe como é que era a menina dessa roxa. Ah, daquela ali, ó. A roxa.
da empresa aí, ó. É gente nova? É. É que pega tudo aí. Eu acho que tem que fazer aqui. É. Nossa, fala um pouquinho. É. Acho que é. E se não for? Você sabe se é? Você perguntou se é? Ui, os squad não, então não tô. Não me faz estressar de novo, hein? Fala pra ela que eu consegui tudo meu. Velho, essa atualização tá muito da hora, mas antes da gente atualizar, velho, vou fazer algumas coisas. Ó, eu tô aqui, ó, na versão 1.14. Gente, deu sorte, time, vamos jogar. Acabei de ganhar uma, já tô aquecida. Isso que eu quero fazer hoje, só dá pra fazer nessa versão 1.14.2, caso que você sabe que é, né? Mas essa daqui é especial. E é o seguinte, Belinha, ó. Cadê Belinha? Essa é especial, galera. Cadê Belinha? Não estou tempo. Aqui. Tô carregando ainda. Falar pra gente andar de cavalinho. Ah, tá. Vamos no penhasco? Ai, vamos. Oi. Não esquece, hein, galera. Quem precisar de fazer missão, coloca pra gente poder. Ah, hoje. A Lé falou pra você ligar. Vamos todo mundo ficar com skin. Falou. Quero fazer a nova missão que tá. Eu não tô não, mas você pode falar, você vai querer ir na hora. Detenção de elite, eu acho. Tá, é pra pegar a moça aí. Dinheiro pra pegar aí. Vamos ficar junto, hein? Dentro da vitória ficar junto. É. É, ela vai. Ela, não, ela vai pra casa dela. Causa da nova família. Você vai pra igreja aqui, não vai? Então, beleza, então vamos pegar. Nossa, o Jonathan é o rosa. Não, tá bom. É, eu já venho pra cá, já. Não, beleza, você vai querer agora? Cair aqui no começo da cidade, hein, time? Tá ouvindo? Uma casinha branca. Fica dentro de uma casa. Ah, por que eu tô aqui fora desse menino? Não sei se tá do nosso lado, hein, filho. Jonathan, me ajuda a fazer uma missão? Como assim? Fui eu que fiz a missão? Eu vou Quem precisar de shieldinho, eu tenho um, hein? Tá. Eu tenho um shieldão. Um shieldão? Acabei de tomar um shieldão, já tô full. Engarra. Verde, porque se tiver de verde.
Eu já tenho a tática verde. Assistiu, gente, agora não preciso mais. Gente, aqui. Aqui, ó. Boa, time. Ó o Sheldon, ó o Sheldon. Essa era a base do carro. Gil, você voltou? Não. Tá bom. Tá bom. Nada, Gil. Nada, filha. Tchau. Quem que é esse neném que tá chorando aí? Não sei. Mas só tem 6 tiros. Quem que tá cuidando de neném? É o Gilson. É o Gilson. Gilson, o neném do Gilson? É. Ela tem que dar direito de neném pra jogar. Ai, eu quero uma arma de... Alguém tá carregando shield? Shieldinha? Tô carregando shieldão. Shieldão? 3 shieldão. É, Gilson voltou? A tempestade tá vindo. Não, ainda não. É, vamos aí então trabalhar com a tempestade. Eu quero uma arma de metralhadora. Não é uma metralhadora. Ah, eu deixei minha metralhadora pra pegar a arma roxa, mas tipo. Eu tô precisando de uma metralhadora. Tempestade. A gente, espera aí, eu vou fazer um negócio aqui. Nossa, tempestade, time. Gilson, eu tenho shieldinho pra você. Ô, Belinha. Belinha saiu. Nossa, ela ficou bem assustada, hein? Ai, pronto, voltei. Voltou? Tava fechando aqui, você ficou aparente. É, Belinha, dessa skin que eu tô, ó, liberou mais uma pra poder desbloquear, só que eu não sei como é que... É, a roxa. Toma, Gilson. Shieldinho. Eu não sei como faz pra desbloquear a roxa dessa. Dropa pra mim aqui pra eu ver se adianta pra arma que eu tenho, por favor. Adianta, então quem tiver bala de bazuca, se puder me dar. Tá, tem bala aqui nessa casinha.
Pegar a árvore aqui do lado, então. Deixa a árvore com 50, hein? Fechou o dia aqui. Ah, ninguém precisa, né? É. Você quer me dar pra carregar ou não? Você pra... pegou? Não? Hã? Você não pegou não, né? Não. Eu vou pegar então porque eu tô carregando o shieldinho. Porque eu tô com 3 shieldão. Não, já tamo indo já, 45 segundos. Não tá no tempo ainda. Vamos lá. Nossa, minha bonequinha corre muito devagar. Você é louco, mano. Vamos tentar passar por fora de parque agradável? Vamos. Eu acho que eu já peguei um monte, hein? Falta só mais uma caixa. Se você abrir uma caixa, você consegue comunicar. Apesar que o parque é agradável, tá bem deserto. Vamos tentar aqui, Belinha. Eu te amo. Tá, vamos. Ó, a tempestade tá fechando, hein, time? Tá mesmo. Tá vendo essa casa? A tempestade tá fechando. Eu preciso de caixa de munição. Eu tô na missão. É, o Gilson também tá nessa, só que ele colocou auxílio pra ele, só falta uma. Eu vou ir correndo porque essa bonequinha minha é muito devagar, mano. Ah não, então tô vendo se a gente vai com isso não. Ali, ó. Gente, lá? Tem um squad na nossa frente, lá, ó. Olha lá, ó. Nossa, eu tô lá longe. Isso. Ah, não vou tirar aqui, não. Vou pegar material. Não quebra tudo, não. Parou. E aí eles não veem a gente. Na árvore também deixa assim. Deixa com 50. É bot. Fizeram só uma parede. Bot? Aqui, ó. Talvez consiga mirar com isso. Na moita tem mais um, gente. Lá na frente, na moita tem mais um. O squad dele tava aqui nas costas, hein? Ixi, eu tenho só mais uma bala de mazuca. Com certeza o squad dessa pessoa vai ir lá voltar pra pegar o cartão dessa pessoa. Ui, nas costas, costas, costas. É o Jonathan atirando. É o Jonathan. Recarrega as armas, hein, time. Eu tô recarregando as armas. Não vou. Tá, tô por baixo. A 200 metros. Alguém tem bala de bazuca? Não, não tem. Nas minhas costas! Ui! Ui,
Ah, gente, ele lá dentro também. Lá na cidade. Cadê? Ixi! Pegaram o chão, pegaram o chão. Tem dois, caramba! Ixi, meu Deus. Tem dois. Não, eles estão vindo. Tem dois lá, tem dois lá. Tem dois? Tem mais um aqui, ó. Aqui, ó. Vai pegar o cartão do amigo aqui, ó. Tá pegando o cartão. Diana, tá aqui, ó. Tá pegando o cartão do amigo. Aí, boa. Tem outro lá na frente. Tem outro lá na frente. Tem outro ali, ó. Nas costas da velhinha. Ai, ficou. Deixa eu parar aqui, ficou. Eu quero a bala de bazuca que tava ali. Eu tenho kit full aqui, deixa eu ver. Tá, eu vou tirar a minha saída da gente. Meu Deus. Ah, não, vou ter. Você pega uma bala de bazuca, dropa pra mim, por favor. Obrigada. Tem arma roxa lá, velhinha. Eu peguei já. Pegou? Ai! Cuidado, suas costas, suas costas, suas costas. Tô chegando. Tá lá no prédio lá, ó. Ele vai pôr as costas da velhinha. Não, mas não tirou quase nada na minha vida. Velhinha, tem shield? Tem. É. Não. Eu uso o shield. Aqui, ó, aqui embaixo, aqui, ó. Na sua frente, Jonathan, na sua frente. Ai, socorro. Aqui, ó, tem que fazer bem. Aqui, ó. Tem dois. Ui, ai, ai. Pegaram eu. Caraca. Estão em cima aqui, ó. Estão bem em cima. No telhado. Matou na tela. Tem um no telhado que me snipou. Ele tá com bomba de gelo. Pegaram o gelo lá embaixo também, acho que ele pulou. Não para de ficar tocando essas bombas. Ai, nossa. Cagado. Morri, não. Deixa eles, deixa eles, deixa eles.